steady. I feel ready, but my leg's heavy. I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning. I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this. I got promises. You ain't stopping this. Cross my shit. You'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this. I will not quit. Man, I'm on it. Honest. I'm gonna launch quick. Then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the prime and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking. They watching. Cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs. No stopping. It's time to live my life. It's time to live my die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. And I'm the one to get it, bro. I swear to God, I get it, bro. So don't just let me get it. Yeah, let's go. I'm gonna get it, yeah. Yeah, I'm the one to get it, bro. I swear to God, I'll get it, bro. Hey, I ain't never giving up. Fala pessoal, belezinha? Tô aqui trazendo pra vocês mais um vídeo de Mobile Legends, dessa vez de Granger, na Terra do Amanhecer. Vou pra primeira, tô de caçar, vou botar pra fazer o itemzinho da jungle bolado e ativar o chat. Beleza? Ah, moleque, sabia, mano. Sempre tem alguém pra mandar aquela mensagem, né, velho? Eu não gosto de deixar a galera no vácuo, não. Tamo junto, tá salvado. E galera, nesse vídeo e no vídeo de mais tarde, vídeo das 6, tá? Vai ser um vídeo de chess. Dois membros serão sorteados, tá bom? Dois membros serão sorteados aí com uma skin de até 500 diamantes. Como é que vai funcionar? Vai ter basicamente o primeiro. O primeiro de cada vídeo vai ganhar uma skin, tá? De 500 diamantes. Minha forma aí de agradecer ao pessoal que tá apoiando. Lembrando que agora os membros influenciam diretamente nas lives, tá bom, galera? Nas lives mensais que vão começar a partir do mês que vem. Beleza? Atualmente a gente tá com quase 20 membros e a cada 5 membros tem uma live a mais. Beleza? Então quem puder vir membro, eu agradeço demais. Muito obrigado pela força. E na descrição também tem o link da Coda, hein? Loja de diamante, você vai pagar mais barato. Vai ter mais forma de pagamento e ajuda o Renotão comprando pelo link da descrição. Quem puder também, tamo junto. Fortalecimento máximo. Essa galera lá matou e morreu, né? Perdemos o Beleric e ganhamos uma kill no Hell. Isso é bom. Se bem que ele começou com bota de arma. Aquele slowzão. Já ativamos a... Já perdeu o avançar. Se o Hell não botar... Ah, que isso, rapaz. Que prox é esse, mano? Se ele não botar essa cara, eu só ia tirar a passiva e depois ela ultar e matar, pô. Ele ia pegar nível 4 a tempo. Putz, queria aqui, ó. Lutei pra tentar pegar aqui, mas não consegui. Beleza, tinha um Dyroth aqui, mano. Esse cara trollou na compra, hein? Dois soldados? Vou forçar isso aqui agora. Bora, bora. Lembrando, galera, que eu não tô muito focado, por enquanto, em ficar trazendo heróis diferentes, tá bom? Como o meta tá muito novo ainda, a gente tem que se acostumar. Acho que hoje mesmo vai chegar o terceiro ban, no dia que eu tô gravando isso aqui. Nossa, cara, deu uma volta. Então tem muita coisa pra mudar. Eu não tenho como ficar botando off-meta, tá bom? Nossa, cara, não consegui usar a primeira, galera. Se eu conseguisse usar a primeira, mesmo stunado, eu ia conseguir matar ele. E olha que ele foi eliminado, não consegui dar um tapa. Ele lá em cima tá aproveitando pra fazer o... Tá ótimo, tá bom. Tartaruga, mais uma kill pro Hell. Ok. Talvez a torre tenha sido pesado demais pra gente, mas com a minha side, tá de boa. Vou pegar aqui por causa do emblema de ouro.
Pessoal, Grange é mais do que recomendado pra subir, tá bom? A galera tá falando muito de Bruno, muito de Wanwan, mas o Grange também tá forte, cara. Pra mim, tá mais forte que a Carrie, que tá sendo muito banida, por sinal. Pra mim, o potencial dele é equivalente ao do Bruno. Só que a dificuldade é maior. A dificuldade dele tá maior. Beleza, ele quer... Ele tá com dificuldade lá, vamos lá. Tô chegando, brother. Só vai. Garantido. Não presta atenção no mapa, morreu, filho. Galera, os caras levou a top. Vamos compensar aqui embaixo. 6x6, mano. O jogo tá acirrado. Cadê? Cadê a esmeralda? Nossa, o cara chegou rápido aqui. Ah, se alguém fizer essa front, dá pra matar, hein, mano. É, tá mal mesmo. O time tá lutando mal, tá defendendo também mal as torres. Tá complicando um pouquinho nossa vida. Pelo menos peguei dois abates. Deixa eu ver como é que tá o frag aqui da galera. É, o Hell mesmo com kill, ele tá com um emblema de correr. Aquele emblema que você mata e corre mais rápido. Que eu não gosto, eu acho... Sei lá, pra mim não encaixa. Não encaixa não. Acho que se ele tivesse com o de ouro, ele ia estar com um farm bem legal, ainda mais pro Hellcurt. Eu tô com mais farm que ele, por conta disso. Eu não botaria não. Dei dano. Só vai, clã. Ai, se eu tivesse ult, galera. Ah, moleque! Vai base não! Boa. Devia ter botado um pra defender lá, hein. A gente consegue forçar aqui. Não desmerece. Não desmerece o dano não. Clinton desmereceu, tomou só o IK na primeira. Ih, vai morrer. Errou, boa. Vai, Hel, tu consegue. Eita, Hel, não consegue não, hein, véi. Vou tentar fazer uma fúria logo, hein. Acho que esse Rock vai estar na nossa mão, galera. O time não tá com capacidade de carregar, não. O Hel, eu não tô vendo muito potencial. A Sylvana, não sei. Talvez ela consiga, porque ela é side, então ela não tem muito farm. Os tanques eu tô sentindo a falta da presença do Beleric. E o Tigreal, não tô sentindo que ele vai querer fazer front. Ele não parece que vai tomar iniciativa não. E aí eu vou começar a me ferrar porque eu vou querer agressivar e eles não vão agressivar. Porque eu jogo muito pra frente. Vamos ver. Vamos ver se a gente mata esse cara aqui e faz um papel de assassino. Forcei. Beleza. Ah,
Boa! Chameless! Eu que não ia deixar aquele Xbox passar, filho, tá louco? Bora, clã! Pra cima! Mostra potencial! Não vou nem tentar pegar o coisa não, galera. Não vou tentar pegar o buff da tartaruga não, porque... Esmeralda, né, cara? Boa. Peguei do ADC deles. É, eu não vou conseguir sair vivo isso aqui não. Droga. Ó, Tigreal, na bot, na jungle, não sei o que que tava fazendo ali. A Sylvana certa, tá levando torre. E o Hell provavelmente tava morto. E eu tô bem forte, então quanto mais a gente brigar, melhor. Ele lutou pra limpar a mid, galera, olha. O pessoal tem que prestar atenção no que tá gastando de recurso e no que tá fazendo com o tempo, cara. Porque o tempo que ele fica parado ali pra farmar uma mina, ele defende uma torre e impede os caras de ganhar ouro, entendeu? Por exemplo, só que você limpa uma wave de mina e você ganha, sei lá, 150 de ouro. Os caras estão ganhando pressão territorial e a mesma quantidade de ouro na parte de baixo na torre, entendeu? É como trocar safes por meia dúzia. Não posta essa não, mas tá jogando bem, pô, tá jogando bem, tá jogando bem. Tô contigo, vai. Vai no Baxa mesmo, fi. Quem perdoa é Deus. Quem tem pena é galinha. Quem tem dó é teclado. Quero continuar. Não, não dá retreat não, pô. Retreat por quê, véi? Boa! O time tá com muito medo, velho. Tá respeitando muito. Dá nervoso. Tanca aqui, pô. Tanca aqui, pô. Tanca aqui que eu bato nos caras. A função de bater neles é minha, pô. Olha lá, ó. O cliente botou o cara lá embaixo. Os caras tão com morto. Tamo na vantagem numérica aqui. Pode respeitar não, velho. Pode respeitar não, mano. Joga pra cima, agressivo. Aproveita a vantagem, mano. E engole os caras, velho. Tá ligado, irmão? Quem viu o Minion resetando aqui, ó? A galera deve estar vendo eu com a bala vermelha e não usando ela antes da primeira. Mas é por causa do dano, tá, galera? Quando o dano tá alto, eu nem ligo pra bala vermelha. Só se for no inimigo, aí eu ligo isso aí. Mas se você tem a noção do quanto você dá na primeira, você não precisa ficar segurando tanto. Em algumas ocasiões, entendeu? Vai, filhão, brilha. Boa. Matei o mais chato já. Ah, não. Aí tu tá na Disney, irmão. E tu não vai me pegar, velho. Tá o jogo que tô tentando me pegar, mas não vai me pegar. Já deu predict na passiva dele.
Gesão! Bom, pessoal, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado de mais uma partida. Lembrando que não foi inscrito, se inscreve no canal para não perder as novidades, vídeo todos os dias às 11. Joga, galera, joga no YouTube, MLBBX, tudo maiúsculo, né? X no caso X, MLBBX, MAS, minúsculo, tá bom? Com uma hashtag no começo, porque eu acho que a galera gringa tá fazendo sorteio. Então dá uma pesquisada aí pra não perder. Não esquece de pegar também o evento de hoje, tá? Essa skin especial, vai completando as missões que estão no jogo, tá bom? E também eu vou deixar um link de uma votação aí pra vocês do ML, tá bom? Vocês assistem vídeo, os vídeos, votam nos três que vocês mais gostaram. Esse vencedor, né, o mais votado, vai ganhar 3 mil diamantes e 10 pessoas que votarem vão ganhar skin também, acho que até 599 diamantes, mano. Então, tem um monte de prêmio aí, vou deixar tudo na descrição pra vocês. Lembrando também que o primeiro membro a comentar também vai ganhar 500... uma skin de 500 diamantes. Cara, é muita informação. Vai conseguir lembrar de tudo, Beleza? Mas, é isso aí. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Bom tudo pra vocês, memórias. É nóis! Kodobango, meu amor. Ouro no Tera, Erne, Telemendole. Grande esposo no Teco de... Que demais.